Olá pessoal, eu sou a doutora Luciana Espina, sou endocrinologista. Bem-vindos ao meu canal. Hoje nós vamos conversar sobre terapia hormonal da menopausa. Eu resolvi trazer esse tema aqui hoje, né, menopausa. Por conta das várias perguntas que aparecem nos comentários dos meus vídeos, né? Aliás, eu queria dizer aqui para vocês que eu tenho um vídeo bem completo sobre esse assunto. É um vídeo um pouco antigo, mas está aqui no meu canal. Vou botar o link para vocês, que é sobre a menopausa. Então, para você que está interessado nesse assunto, você que é mulher, que está sofrendo, né, nesse momento, esse período de transição importante na fase da mulher, com sintomas às vezes importantes e que incomodam muito algumas pessoas, não deixe de assistir esse vídeo, tá? É um vídeo bem completo. Mas que eu vim aqui hoje falar com vocês é por conta das perguntas que têm aparecido no meu canal. Na maioria das vezes, as perguntas são: se eu devo ou não devo tomar tal remédio, tal reposição, tal hormônio para menopausa, né? E se quais são os riscos, se tem algum perigo, se tem um risco de câncer de mama. Ah, doutora, a minha médica me passou tal remédio, mas eu tô com medo. O que que você acha? Então, é esse tipo de questionamento que eu recebo muito aqui nos comentários dos meus vídeos, que me fez então conversar um pouquinho sobre vocês, sobre o que a gente chama hoje em dia de terapia hormonal da mulher na menopausa. Então, primeiramente, eu queria dizer para vocês que não tem como eu ficar respondendo nesse tipo de comentário se você deve ou não deve fazer a reposição hormonal, né? Esse tipo de decisão depende de uma avaliação clínica criteriosa, né? E nessa avaliação clínica, a gente também precisa realizar alguns exames complementares. Então, só mesmo com a avaliação do médico, fazendo o exame, conversando com você e de preferência fazendo esse acompanhamento em conjunto, né, do ginecologista com o endocrinologista, é que a gente consegue decidir realmente se você tem ou não tem indicação de fazer a terapia hormonal da menopausa. O que é importante nessa avaliação clínica? Nessa avaliação clínica, por exemplo, a gente faz uma avaliação de todo o teu histórico de saúde, né? Tanto das doenças que você já teve, como as doenças que você tem atualmente, os remédios que você usa, se você fuma, se você bebe, se você está sedentária, se está acima do peso, como é que é a tua história familiar, se tem história na tua família importante de câncer ou de câncer de mama, se você mesmo, né, já teve algum diagnóstico de câncer, ou se tem um nódulo que está em acompanhamento, se tem história de trombose, ou embolia. Então é importante essa avaliação. Isso a gente vê, a gente chama de anamnese, né? Que é um interrogatório clínico que a gente faz na consulta. E também exames como, por exemplo, que não pode faltar nessa avaliação, que é o preventivo, a mamografia, o ultrassom de mama, o ultrassom transvaginal, uma densitometria. São exames que toda mulher deve fazer, principalmente nessa faixa etária, né, em que acontece a menopausa, tá? Então, é de acordo com essa avaliação do teu histórico de saúde, de como você tá atualmente de saúde e desses exames, é que a gente decide risco-benefício, ou, como a gente diz, né, indicações e contraindicações. E se você tiver essa indicação de fazer o tratamento da menopausa, então você não tem que ter medo, né? Se você foi avaliado por um médico e foi decidido que para você nesse momento é o melhor, eu acho que você tem que confiar realmente e fazer e manter esse acompanhamento, manter os seus exames em dia, né? Tem questões importantes quando a gente fala de terapia hormonal da menopausa, que qual é a forma de administração desse hormônio, qual é a dose que a gente vai utilizar, né? E a questão da janela de oportunidade para se iniciar essa terapia. Então, se a gente leva em consideração esses aspectos, né,
já descartado a possibilidade de você ter uma contraindicação a fazer essa reposição, então não tem problema. Então eu quero explicar um pouquinho para vocês o que é isso, né? Quais são realmente essas indicações e contraindicações e que janela de oportunidade é essa e o que eu preciso realmente tomar cuidado para que você fique tranquila e segura de que você pode seguir as orientações do seu médico. Vamos falar então um pouquinho agora sobre as quatro principais indicações da terapia hormonal da menopausa. Em primeiro lugar, a menopausa precoce, né? Então, se você é jovem, tem menos de 50 anos e por algum motivo, às vezes até cirúrgico, né? Uma necessidade de fazer uma cirurgia que retira os ovários, por exemplo, você está num quadro que a gente chama de menopausa precoce. Ou se você tem uma insuficiência ovariana precoce, então você tem indicação de fazer essa terapia. Uma outra indicação é se você tem sintomas importantes, né? Então, uma mulher que sofre muito de sintomas que a gente chama vasomotores, que são conhecidos como as ondas de calor, também chamada de fogacho, então também pode ser uma indicação importante. Normalmente, esses fogachos são acompanhados de suores noturnos, dificuldade para dormir, insônia, irritação, às vezes tem questões psicoemocionais também importantes nesse período, principalmente no período de transição para a menopausa, que a gente chama de climatério, em que a gente tem muita labilidade emocional, irritação, depressão, e aí essa má qualidade de sono associada às ondas de calor. Então isso também pode ser uma indicação para esse tipo de terapia. Uma outra indicação é se você tem sintomas geniturinários. O que quer dizer isso? Sintomas relacionados com a região genital e urinária que podem acontecer infecções urinárias de repetição, incontinência urinária, ressecamento vaginal importante com dor nas relações sexuais e diminuição de libido. Então também são sintomas que, quando a mulher sofre muito com isso, a terapia da menopausa pode estar indicada, tá? Por último, então eu gostaria de falar também de uma indicação importante, que seria a perda óssea. Então a terapia da menopausa, ela pode ajudar a prevenir perda óssea e risco de fratura, principalmente se você tem osteoporose ou tem osteopenia e essa osteopenia está em progressão, se você tem história familiar de osteoporose e risco, né, fatores de risco importantes para perda óssea. Então a reposição hormonal da menopausa, né, o uso de estrogênio, também pode ser muito favorável para isso, e isso pode ser uma indicação para você. Eu também queria lembrar os efeitos benéficos que a gente tem, às vezes, na composição corporal, principalmente quando a gente faz esse tratamento numa idade que a gente chama mais precoce, numa idade mais jovem, que seria menos de 60 anos de idade, né? Então você tem um benefício importante na composição corporal, diminuindo a gordura visceral, que é uma gordura importante para a gente, que está associada a risco, né? Principalmente risco cardíaco, cardiovascular, que a gente chama. Então você tem diminuição dessa gordura visceral e preservação da massa magra, que são os músculos, né? Então o uso de estrogênio, né, o uso que a gente chama de terapia hormonal e menopausa, pode ter um impacto positivo na sua composição corporal. O que vem de encontro de que muitas mulheres acham, e eu recebo vários comentários aqui nos meus vídeos, é o medo, né, que às vezes a gente tem de ganhar peso. Então, o medo de engordar usando hormônio para menopausa, isso já caiu por terra, gente. Não há reposição hormonal, ela não engorda. Pelo contrário, ela ajuda a você manter a tua massa magra, que é o músculo, que é super importante para a gente manter o nosso metabolismo, que é a nossa queima calórica. Ajuda você a diminuir esses depósitos de gordura visceral que fazem mal para a gente, né? E ajuda você a se manter mais saudável de uma forma geral. Então, não fiquem com medo de fazer esse tipo de tratamento se você acha que você vai ganhar peso. É importante a gente falar agora sobre as contraindicações. As contraindicações absolutas, elas são, por exemplo, encontradas nas mulheres que elas têm câncer de mama. Então você tem já um nódulo diagnosticado ou está em investigação,
ou você tem uma mama muito densa, cheia de nódulos, com muita displasia mamária, alguns nódulos podem ser suspeitos, então nesse caso eu acho melhor não fazer, né? A gente também contraindica quando você tem história de câncer de endométrio, também é um câncer importante, você não deve fazer. Se você tem alguma outra doença grave, né, como uma doença hepática já num estágio grave, se você tem uma doença coronariana, né, se você é coronariopata, você tem uma cardiopatia importante, ou teve uma história de um acidente vascular encefálico recente também, a gente contraindica. E a gente também contraindica em pessoas que têm histórico de trombose. Se você já teve trombose ou já teve embolia pulmonar, a gente chama de tromboembolismo. Se você tem o que a gente chama de trombofilia, que é uma tendência à formação desse tipo de coágulo, então esse tipo de tratamento ele também é contraindicado. As outras de contraindicações, a gente chama de contraindicações relativas. Essas contraindicações relativas, como por exemplo, eu tenho uma história familiar de câncer, mas é parente de primeiro grau, é parente de segundo grau, como é que é essa história? Então, as contraindicações relativas, elas são decididas caso a caso. Aí faz parte da avaliação individual. E como eu falei, sempre em acompanhamento em conjunto com o ginecologista, ou mastologista e o endocrinologista. Então, depois que a gente faz essa avaliação de indicações e contraindicações, a gente também tem que estar se atentando qual é a forma de administração, né, dessa terapia. E lembrando, né, que se você tem útero, você deve usar o estrogênio junto com a progesterona. A progesterona é importante para poder proteger o teu útero, tá? Se você não tem útero, então esse tratamento ele é feito apenas com o estrogênio. E a forma de administração que é mais indicado hoje em dia, que previne mais as complicações, principalmente essas complicações de aumento de risco cardiovascular ou de própria trombose, são com as formas chamadas transdérmica, que normalmente é um gel que a gente aplica na pele, tá? E a progesterona, ela deve ser sempre utilizada em conjunto, né, com o estrogênio se você tem o útero, como eu falei, e essa progesterona de preferência natural. Então, quando você usa o estrogênio transdérmico e a progesterona, que é oral, natural, né? Por exemplo, a progesterona micronizada, natural, ou na forma de dispositivo intrauterino, que é chamado DIU, também pode ser uma forma de se usar essa progesterona, e essa forma de administração, hoje em dia, é considerada a melhor. É a que menos tem risco de complicações, tá? Não que você não possa usar o oral, né, a reposição oral, mas tem que ser avaliado caso a caso, porque aí nas mulheres que estão acima do peso, ou que tem dislipidemia, que é aumento de triglicerídeo de colesterol no sangue, ou que fuma, então aí a gente tem que avaliar, pesar se realmente o risco não seria maior, e aí usar essas terapias chamadas transdérmicas, tá? Bom, e também outra coisa importante é o que eu falei lá no início do vídeo, que é a janela de oportunidade para a reposição hormonal. Que janela de oportunidade é essa? Os riscos são menores quando a gente inicia essa reposição hormonal em mulheres com menos de 60 anos, tá? E normalmente com menos de 10 anos de evolução de menopausa. Então se você entrou na menopausa com 49, 50 anos, até os 60 anos está seguro iniciar. Se você entrou na menopausa com 54 anos, até os 64 anos estaria seguro você iniciar. Então, o tratamento deve ser iniciado com menos de 10 anos de evolução e, de preferência, nas mulheres com menos de 60 anos, né? Não que não possa ser usado em mulheres mais velhas. Pode ser usado, mas tem que ser avaliado, muito bem avaliado, riscos e benefícios, né? Como eu falei, indicações e contraindicações sempre. Mas normalmente a gente pode dizer que é mais seguro, né, e que essas mulheres se beneficiariam mais quando elas iniciam essa reposição hormonal de forma mais precoce. Então é no iniciozinho mesmo da menopausa, entrei na menopausa agora, então eu tenho pelo menos os próximos 5 anos certeza que é o meu melhor momento para iniciar esse tipo de tratamento. E durante quanto tempo ele deve ser mantido? Então a gente também diz que ele deve ser mantido por no máximo 10 anos. E de preferência nos primeiros 5 anos. E sempre em dose baixa, que é uma coisa importante que eu não falei aqui, mas é a menor dose que seja suficiente para te deixar bem,
sem os sintomas, né? O acompanhamento é importante, as dosagens hormonais no sangue também são importantes, mas se você estiver usando a menor dose, a forma de administração melhor e tiver um acompanhamento médico e você estiver dentro dessa janela que a gente chama de menos de 60 anos, menos de 10 anos de entrada na menopausa e não estiver usando esse tratamento durante muito tempo, então você está segura, você está realmente com indicação e você pode ter muitos benefícios com isso, né? Benefícios de todos esses sintomas que eu falei. Tá, gente? Então espero que tenha sido útil esse vídeo para você. Se você tem dúvida, ainda tem medo, tem receio, é o que eu falei. Não adianta, sem uma avaliação clínica individualizada, vai ser muito difícil responder se você deve ou não deve usar. Então a minha dica é: procure seu médico, procure realmente assistência, procure fazer os exames, tenha um ginecologista te acompanhando e se você quiser pode marcar consulta comigo. Eu tô fazendo atendimentos online para você que mora fora do Rio de Janeiro, para quem mora aqui no Rio de Janeiro, aqui na descrição do vídeo e nos meus contatos aqui no meu canal tem tudo, todas as informações de como que você pode fazer para marcar consulta. Um grande beijo, até a próxima, não se esqueçam de se inscrever no meu canal, de dar o seu like e compartilhar esse vídeo se você gostou, que pode estar ajudando muita gente. Eu sempre procuro trazer para vocês informações de saúde e quero também sugestões para os próximos vídeos. Beijo! Esqueci o que, que é, lembrei. Esse tá bom pra usar nos erros.